dar biberon ao meu bebê com alegria, enquanto leio pornografia. Olá, eu sou a Carol, a amiga do Clube de Leitura, a amiga da Pam e a amiga da Bia. Estou muito feliz porque elas estão a ajudar-me. Não tem sido fácil, mas elas estão a ajudar-me a encontrar a minha deusa interior. A verdade é que eu não quero acabar de ler o livro. Eu não quero chegar ao fim, ficar sem ele e depois voltar à minha vida vazia e miserável e sem sentido.